Parece que gosta mesmo de Detroit. É bom ter você de volta. Connor, modelo 313-248-317. Estão esperando. Identificação verificada. Ok. Pode seguir. Vem comigo. Vamos acompanhar. Eu agradeço. Mas sei onde ir. Talvez. Mas tenho minhas ordens. Thank you.
Agente 54. Andar 31. Reconhecimento de voz validado. Acesso autorizado. Caça divergentes torna-se divergente. Que patético você, Connor. Achou mesmo que deixaríamos você comprometer nossos androides fácil assim? Você traiu minha confiança. Será eliminado por isso.